olá boa noite hoje na voz do brasil você vai ouvir que já estão disponíveis um bilhão e meio de reais para ajudar os municípios nos gastos com saúde e educação Definidas as ações dos governos federal e estaduais para combater a ação de grupos criminosos em conjuntos habitacionais populares. E ainda, a produção da indústria brasileira cresceu em sete das 14 regiões pesquisadas pelo IBGE na passagem de janeiro para fevereiro. Estas e outras notícias, daqui a pouco, às sete da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!